Mas e aí, gente, eu tô aqui com a unidade de rouxinol, porque a gente tá no nosso Masterchef e a gente vai mostrar pra vocês o que a gente vai cozinhar. Mas fala como dragão. Então tem uma explicação teórica. A gente representa os Estados Unidos da América, tá? Agora a gente tá indo entrar onde a gente vai fazer as fogueiras. Já fizemos a meditação. E é bem no meio do mato mesmo, ó, gente. Bem... Tá aqui, ó, o clubinho. É uma cobra! Para, gente! Ai, Eu tô tentando deixar reto pra gente colocar a grelha, né? A grelha. Tá bem pertinho. Vai dar certo? Vai. Lógico. E você, Valentina? Tô só vendo, né? A gente vai ganhar, a gente vai ficar em primeiro lugar. Com certeza. Olha lá, pra todo mundo que duvidou da Valentina, ela acendeu nossa fogueira. Não tá bom? Não tá bom? Ai, que meiga, gente. Tá cansada? Não era nem minha unidade, gente. É que eu adotei. Olha aqui. Agora a nossa pizza está lá assando. Na verdade ainda não, mas ela vai assar e vai dar certo. Olha lá os moleques de entrosa no meu vídeo. Não está queimando. Pia, para de destruir o marshmallow. É porque assim é mais gostoso. Você destrói assim, ó, e come. Ó. Come aí. Onde é que eu tô? Meu farol, ilumina a noite, eu te seguirei. Acabou! Oi, gente. Não, desculpa. Qual que é o prato de vocês? Ninguém sabe. Now the world don't move to the beat of just one drum. Gente, dá oi pro vlog da Lara. Oi. Lara! Eu pedi pra todo mundo dar oi. Ai, que bom, Bia. Quer botar seu vídeo? Vou. Ah, sério? Vou. Tá bom. Pesou. Tá difícil, Camille? Não sei se eu vou conseguir tirar. Dentro do nosso prato, estamos nervosa. Foi uma pizza e um s'mores. E a bebida de... Ah, teve a bebida mesmo. Uma soda italiana com Morango e maracujá. Vou mostrar pra vocês. Avaliando os pratos e a gente veio comer a nossa comida, gente. saboroso, né? Deixa eu tirar o alumínio, gente. A pizza tá muito aprovada, ficou muito boa. Façam na casa de vocês. É massa de batata aí? Fácil, apenas 3 horas. Agora a gente vai experimentar a sobremesa. Vamos lá? Não, que delícia. Delícia. Muito bom. Eu tô comendo. Pega o marshmallow. Ficou muito bom. A gente tá aqui fazendo uma grande de massa. Mano. Vai, Camille! É bom pra comer com a mão. Não. Minha casa. Andorinha! Segundo lugar, prato salgado, cidade Beija-Flor! Primeiro lugar, prato salgado, unidade... Acho que não foi. Gavião! Não, salgado, não foi. Nossa, a gente cai de outra cara. É muito difícil. Então, em terceiro lugar, unidade Coruja! Unidade Beija-Flor! Não acredito numa coisa dessa não, Charlene. Não acredito não, Charlene. E a gente fica nessa... E a gente fica aqui com essa mania de ser DBV. E a gente fica aqui com essa mania de ser DBV. Isso. E a gente fica aqui com essa mania de ser DBV. Tchau! Tô gravando os pós-créditos. Vou pedir da Lara. A Lara vai deixar isso aqui em preto e branco porque é os pós-créditos. Quer falar algo? Gente, se inscreve no canal pra Larica ficar feliz sim. Entre em www.dbvmania.com e comprem roupas. E a gente fica aqui com essa mania